noite, senhores jurados. Meu nome é Éder Gomes, sou maestro da banda de percussão Morada do Sol da cidade de Caçador, Santa Catarina. Peço licença aos senhores para a apresentação do nosso pavilhão nacional. Boa noite, senhores jurados. Meu nome é Marielle Ebert, de Caçador, Santa Catarina. Somos do pavilhão nacional da banda de percussão Morada do Sol. Atenção, pelotão! Sentido! Atenção, pelotão!